Audio Jungle. Audio Jungle. Fala pessoal, Rodrigo Santos aqui do blog Eletrônica para Todos.com. Mais uma vez aí um projeto simples, protótipo aqui com Arduino, uma placa Arduino Uno. E o que vocês estão vendo ali, ó, principal componente da placa, o coração tá aqui. Rodrigo, que componente é esse, cara? Eu não sei se vocês vão conseguir ver daí. Tá, eu tô gravando isso aqui sozinho. É um LM35. Rodrigo, o que faz um LM35? Por bem, o que ele faz é medir temperatura. Então, pessoal, para vocês terem ideia, tá aí montado. Ah, Rodrigo, aqui do lado é um circuito divisor de tensão para aumentar a resolução da leitura do LM35 aqui na placa Arduino Uno. Isso aqui é ligado no pino AREF, referência analógica, tá vendo? Então a gente diminuiu o valor da referência analógica, tá, através de um divisor de tensão. Ah, Rodrigo, peraí. É, o pino AREF, ele tá em 5 volts, geralmente, porque é a tensão de alimentação do Arduino. Mas com o divisor de tensão, a gente baixou essa tensão para melhorar a resolução do pino AREF, que é o Analogic Reference. E a partir daí, a gente obteve uma leitura mais precisa, em alguns projetos é necessário, com o nosso sensor LM35, ok? Por bem, através desse projeto, com um código que está mais ou menos assim. Aí está a linha de código. Dá um pause, copia e cola. E, por bem, a gente consegue fazer o monitoramento da temperatura. Rodrigo, mas peraí, como? Através do monitor serial que eu vou ligar aqui agora, ó. Monitor serial, vou ligar e vai aparecer ali, ó. Iniciou a leitura. Olha aí, a temperatura que está sendo medida no ambiente agora, tá vendo? E se a gente coloca a mão no sensor para esquentar um pouco, olha lá, vamos ver, está aumentando a temperatura lá, porque minha temperatura do corpo está aí, vai aumentando, ó. Aí eu vou tirar a mão daqui, ele vai começar a baixar naturalmente, olha lá. Pois bem, pessoal, projeto bacana, interessante, com Arduino Uno, um sensor de temperatura e nada mais do que isso. Bom, deixa essa dica aí para vocês e a gente continua se aventurando aqui. E eu dou os créditos aqui também ao nosso professor Marlon Nardi do canal Projetistas Fora do Comum, tá bom? Um abraço e tchau, pessoal.